Deus. Senhor, marchamos em suas mãos. Poderoso, sua glória será vista em toda a terra. Vamos cantar o canto da vitória. Glória a Deus! Vencemos a batalha, toda arma contra nós perecerá. Nosso general. É Cristo, seguimos os teus passos. Nenhum inimigo nos desistirá. O nosso general. O nosso general é Cristo, seguimos os teus passos. Nenhum inimigo nos desistirá. Com o Messias. Com o Messias. Marchamos em suas mãos, a chave da vitória, e nos leva a construir a terra prometida. Vamos cantar o canto da vitória. Glória a Deus! Vencemos a batalha, toda arma contra nós perecerá. O nosso general é Cristo. Seguimos os teus passos, nenhum inimigo nos desistirá. Nosso general. O nosso general é Cristo. Seguimos os teus passos, nenhum inimigo nos desistirá. O nosso general, suas vozes. O nosso general é Cristo. Seguimos os teus passos, nenhum inimigo nos resistirá. Mais uma vez. O nosso general é Cristo. Seguimos os teus passos, nenhum inimigo nos resistirá. Pode fechar a última vez o nosso general. O nosso general é Cristo. Seguimos os teus passos, nenhum inimigo nos resistirá. Nenhum inimigo nos resistirá. Quem derrotou a escuridão e me amou até o fim, o Rei da Glória, o Rei dos Reis, Jesus. Com sua voz sacode a terra, em tua presença não há palavras, o Rei da Glória, o Rei dos Reis, Jesus. Maravilhosa graça, teu infinito amor tomou o meu lugar, a minha cruz levou, a vida entregou. Traz a paz para o meu caos e faz do órfão um filho teu, o Rei da Glória, o Rei do Ser, Jesus. Quem é o Rei? Quem é o Rei sobre as nações? Sua justiça é como o sol, o Rei da Glória, o Rei do Ser, Jesus. Maravilhosa. E
sua vida entregou para me resgatar. Oh, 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 pra sempre eu canto o que fizeste a mim. Aleluia, Deus. Aleluia. O Senhor é digno de ser adorado e de ser exaltado. Nós vamos declarar digno ao poder de Deus. Nós vamos declarar que o Senhor é o único exaltado nesta noite. Digno é o Cordeiro de Deus. Digno é o Cordeiro que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus. Digno é o Cordeiro que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus. Digno é o Cordeiro que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus. Digno é o Cordeiro que a morte venceu. Aleluia. Continue adorando com suas palmas, porque o Senhor é adorado nessa noite. Nós estamos aqui é por causa dele, por causa da graça do Senhor. Aleluia. Digno é o Cordeiro de Deus. Digno é o Cordeiro que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus. Digno é o Cordeiro que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus. Digno é o Cordeiro que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus. Aleluia, maravilhosa. Digno é o Cordeiro que a morte venceu. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia, o Senhor é tremendo. E para finalizar, só as vozes. Maravilhosa graça, teu infinito. Aleluia. Oh Deus, sem a tua graça nós não seríamos nada, Senhor. Oh Deus, o Senhor suportou aquela cruz, oh Deus, para nos salvar, Deus. O teu amor, Senhor, nos constrange porque nós não somos merecedores. Nós somos falhos, nós somos fracos, mas a tua graça nos alcançou. E para isso nós cantamos. O que fizeste a mim. Aleluia, mais uma vez. Maravilhosa graça, teu infinito amor tomou o meu lugar, a minha cruz levou, sua vida entregou. Aleluia. Para me resgatar, oh, oh, pra sempre eu canto o que fizeste a mim. Os planos que foram embora, o sonho que se perdeu, o que era festa é agora. É luto do que já morreu. Não podes pensar que este é o teu fim. Não é o que Deus planejou. Levante-se do chão, erga o clamor. Restitui. Eu quero de volta o que é meu. Sara-me. E põe teu azeite em minha dor. Restitui. E leva minhas águas tranquilas. Lava-me. E refrigera minha alma. Restitui. Aleluia. Feche seus olhos e peça para Deus restituir os teus planos nesta noite. Aquilo que o inimigo tem tentado levar, peça para Deus restituir na sua vida. Os planos que foram embora, o
sonho que se perdeu. O que era festa é agora, é luto do que já morreu. Não podes pensar que esse é o teu fim, não é o que Deus planejou. Levante-se do chão, erga o clamor. Restitui, eu quero de volta o que é meu. Sara-me e põe teu azeite em minha dor. Restitui e leva minhas águas tranquilas. Lava-me e refrigera minha alma. Restitui. Aleluia, nós vamos declarar que o tempo que roubado foi não poderá se comparar com o que o Senhor tem sobre as nossas vidas, amém? E o tempo que roubado foi não poderá se comparar a tudo aquilo que o Senhor tem preparado ao que clamar. Creia, porque o poder de um clamor pode ressuscitar. Aleluia. Eu quero de volta o que é meu. Sara-me e põe teu azeite em minha dor. Restitui e leva minhas águas tranquilas. Lava-me e refrigera minha alma. Restitui. Aleluia, Senhor. Restitui nessa noite, ó Deus. Restaura em nós, ó Deus, a saúde. Restaura, Senhor, em nós a essência da adoração, Senhor. Que o mais importante é a tua presença em nós, ó Deus. Senhor, não adianta nada nós termos saúde e não ter a tua presença. Não adianta nada, Senhor, nós termos riqueza neste mundo, ser próspero neste mundo e não ter a tua presença, ó Deus. Então restaura em nós a tua presença, ó Pai. Aleluia. Porque a tua presença, ó Deus, é mais importante neste lugar. A tua presença, Senhor, é mais importante, ó Deus, que todas as coisas deste mundo, ó Pai. Aleluia. Glória a Deus. Restitui. Shalom, graça e paz seja contigo, amém. Deus abençoe sua vida em nome de Jesus. E muito bom poder estar juntamente com os irmãos. Muito bom poder estar celebrando a esse Deus que é todo poderoso. É bom estar entre irmãos, entre amigos, né? E a gente entende que a gente, assim também entre irmãos, entre amigos, terminamos o ano passado. Estamos terminando, tá bom? Em poucas palavras, eu gostaria de estar dando oportunidade para você nessa noite. Não sei o que Deus fez na tua vida, não sei o que aconteceu esse ano, né? Eu creio que muitas coisas sim, mas algumas se destacam. Mas eu gostaria que, se alguém em nosso meio, nessa noite, que vai testemunhar daquilo que Deus tem feito nas suas vidas, gostaria de estar chamando você aqui à frente, em nome de Jesus. A paz, igreja. Shalom. Bom, você é assim, rápida, né? Algum tempo, né? Na verdade, eu sou professora, né? E o governo tinha pego um dinheiro da gente, né? E nós entramos, vamos dizer assim, na justiça para reaver aquilo, para restituir, como diz o louvor, né? Acho que o louvor foi bem próprio para mim hoje, que uma parte foi restituída. Então, e aí, até eu trouxe aqui a carta da restituição, né?
E hoje também eu contribuí aqui, né? E, inclusive, a carta veio aqui na igreja. Então, é assim. Aí o governo ainda tem alguns outros processos ainda para serem realizados, mas uma parte já começou. Os advogados já falaram que a gente já tem a causa ganha. Então, né? Qualquer dia desses também aparecerá mais vitórias em nome de Jesus. Obrigada a todos. Esse foi meu pequeno testemunho. Para honra e glória do nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Mais alguém vai testemunhar essa noite? Cumprimento a todos com a paz. Amém. Sou muito grata ao Senhor pela oportunidade que Ele me deu nessa noite de estar convosco. Porque a Bíblia diz que quão bom e quão suave é que nós vivamos em união, né? Sou muito grata ao Senhor pelo convite do casal, né? Que o Senhor possa vos abençoar. Eu quero deixar aqui Salmo 121. Eleva os meus olhos para o monte, de onde virá o meu e o teu socorro. O nosso socorro só vem de lá de cima, irmãos. É o que eu tenho dito para o meu filho, o socorro dele vem de cima, né? Não podemos, a Bíblia diz que quem ama a lei do Senhor, para esses não há tropeço. Mas tem que amar a lei, tem que servir a Ele, tem que ser fiel. Porque aquele que serve e é fiel, olha para o alto. E do alto vem o socorro, né? Então você que está aqui nessa noite, tivemos aí um ano difícil, né? Mas o ano de 2021, nós esperamos que no nome de Jesus ele seja melhor. Porque nós sabemos que eu costumo dizer nas minhas palavras, Deus está dando uma sacudida na terra, né? Porque era muito um contra o outro, um mata o outro, um fere o outro. Deus está dando uma balançada na figueira. E aquele que for dele vai permanecer até o fim. Porque o Senhor, ele é fiel, né? Eu quero agradecer a Deus, porque nesse ano eu tive 2 infartos em 1 mês. E nesses 2 infartos eu tenho um problema seríssimo vascular. E os médicos falaram que iriam amputar as minhas 2 pernas. E se eu não ficasse com problema, porque eu tive os 2 infartos. Estava me recuperando, com 15 dias tive de novo. E passou uma, irmãos, eu quero dizer, testificar, eu sou evangélica há 40 anos, no mesmo ministério, Assembleia de Deus, Ministério Belém. Já vi Deus fazer muita coisa. E para ele nada é impossível, né? E eu quero dizer assim que ali ia passando uma faxineira no quarto. E os médicos estavam na luta, vamos amputar ou não vamos? Vamos ou não vamos? E ali passou uma faxineira, eu quero dizer o que com isso? Quando Deus quer usar, ele usa quem ele quer, para fazer o que ele quer. E ela passou ali no quarto, limpando o quarto. E ela olhou para mim, eu estava com a perna para cima, amarrada assim para cima. E ela disse assim, eu posso orar por você? Eu balancei a cabeça para ela que podia. Ela abaixou o rodo no chão. Fez uma oração por mim, não tocou em mim. Ela pôs a mão assim, sem tocar em mim, e orou. E ela disse assim, ou com perna ou sem perna, você vai ser adoradora de Cristo. E para a glória dele, irmãos, eu estou sendo adoradora com as minhas 2 pernas. Viajo, prego, faço a obra de Deus, faço o que ele manda. E eu quero dizer o quê? Elevo os meus olhos para o monte, de onde virá o meu socorro. O meu e o seu socorro vem do Senhor. Se não fosse a misericórdia dele, talvez eu não estaria aqui, ou estaria sem pernas, né? Mas como ele é misericórdia, e ele cuida dos seus, então eu estou aqui com as minhas 2 pernas glorificando o Senhor. E isso é motivo, irmãos, para mim adorar ele o resto da minha vida. Trabalho, segunda-feira retorno ao trabalho. E eu entrei, eu tenho muitas bênçãos para contar. Eu entrei no meu serviço, irmão, como menor aprendiz. Você já viu 61 entrar como menor aprendiz em algum lugar? Eu nunca vi, né, irmão? 6.1 entrar como menor aprendiz, ganhando um salário de menor aprendiz, R$ 500.
Eu olhei para o céu assim, eu disse, Jesus, é aí que tu me quer? Entrei, irmãos. Faz 5 anos que eu estou lá. Hoje eu sou assessora jurídica de 16 advogados. Então Deus, Ele sabe trabalhar e muitas vezes não sabemos entender o que Ele quer, né? É, agora está aí, eu quero pedir oração para esse meu filho que está aí. É, não sei se os irmãos estão a par, né? Mas o Senhor, Ele é fiel. Todos os meus filhos são evangélicos, cantam, louvam, adoram, pregam. Só tem esse que está fora. E o Senhor diz que ele está chegando. Nós não sabemos como que ele chega, né, pastor? Mas ele chega. E muitas vezes, irmão, ele chega de uma forma bem doída, bem espremida, né? Que é para reconhecer que quem manda é ele, quem faz é ele, quem pode é ele. Sem ele, nada podemos fazer. Então, eu quero pedir as vossas orações. Ele está num lugar terrível. Vou ver se até domingo tentamos tirar ele de onde ele está. E eu disse para ele, se a porta que Deus abriu para você adorar ele é essa, segue. Continue. Porque Deus, irmãos, ele abre a porta e diz, é essa. Né, irmãos? Tem muita gente na minha igreja que diz assim, mas você ainda está no ferreiro? Eu disse, Deus ainda não me mandou sair de lá. E eu estou no ministério há 40 anos para a glória de Deus. E então eu quero pedir oração para os irmãos a favor desse meu filho. Ele chama-se Eucleber, né? Se os irmãos perguntarem assim, o que, que ele precisa? Eu vou dizer para você assim, tudo. Mas em primeiro lugar, ele precisa de Jesus. Primeiro passo. Primeiro passo é abraçar Jesus. Abraçou Jesus, as bênçãos vão caindo. Vem chegando. As portas vão se abrindo. Eu disse para ele no Salmo 91, diz que Deus prepara anjos e dá ordem a esses anjos a nosso respeito, para nos ajudarem. Então eu quero pedir a oração dos irmãos, quero agradecer muito o pastor, a igreja, né? E que os irmãos continuem orando por mim. Segunda-feira, domingo eu retorno para São Paulo, que eu moro em São Paulo, e que eu retorno ao trabalho. Então eu quero que os irmãos ajudem ele em oração. Amém? Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Mais alguém tem um testemunho essa noite? Shalom, irmãos. O meu testemunho é para... É uma prova de que o nosso tempo não é o mesmo tempo de Deus. Em 2015, eu fiz uma prova de concurso lá em Porto Feliz. E como prova de concurso, ele tem validade de 4 anos. E daí, como eu fiz no final de 2015, ele foi homologado em março de 2016. E como são 4 anos, a validade dele então seria em março de 2020. Mas e todo mundo, eu passei assim razoavelmente bem lá. Fiquei em 34º. E daí quando eu conversava com o pessoal, todo mundo falava, nossa, você passou bem, né? Não sei o quê. E eu não tinha esperança, para falar a verdade, irmãos. Eu falava, eu passei razoável, né? Mas como a cidade é pequena, então não tinha muita esperança. E passado esses 4 anos, foi agora, né, em março de 2020, acompanhava assim, bem, falar a verdade, bem de longe assim. E venceu, né, março de 2020, passou, e eu falei, já foi, né, agora é ir tentando os outros concursos e quem sabe, né, um dia. Aí, irmãos, para minha surpresa, em agosto, do nada, antes das 6:30 da manhã, eu acordo com uma pessoa me chamando no portão. Aí eu levantei atendendo, estranhando. Aí era um moço da Secretaria da Educação lá de Porto Feliz, falando que estavam tentando ligar para mim, desesperado atrás de mim. Que era a última tentativa, porque se eles não conseguissem contato comigo naquele dia, eu perderia
a minha vaga lá, né, o meu cargo. E aí, depois que eles convocam, era convocação, depois que eles convocam, tem 15 dias para comparecer lá, para assumir. E daí eu recebi aquela convocação, glorifiquei a Deus, né, irmãos? Porque já venceu, já tinha vencido, né, em março de 2020. E devido à pandemia, eu não sei o que eles fizeram, não sei qual a legalidade lá que eles encontraram e para prorrogar esse concurso, porque não teve outro devido à pandemia. E para a honra e glória do Senhor Jesus, agora em janeiro eu já assumo o meu cargo lá. E as palmas louvam o nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Saiam todos capazes do Senhor Jesus, amém? Queria agradecer mais um momento de estarmos aqui na presença de Deus, né? Passamos por inúmeras coisas esse ano. E começar falando sobre o quê? Primeiramente, queria pedir perdão nesta noite. Perdão pela minha esposa, perdão pela minha família, perdão pelos nossos irmãos aqui em Cristo, né? Por que perdão? A gente precisa estar em paz com o Senhor. E nós ouvimos aqui inúmeras testemunhas aqui, né? Pessoas contando seus milagres, contando aquilo que o Senhor tem feito. E olho para o meu ano de 2020, o ano em que nós vemos muitas catástrofes ou vitórias, ou enfim, não sei aquilo que você vem passado. Eu quero dizer para você que neste ano, um ano de dificuldade, eu quero dizer para você que nesta noite, que esse ano foi um ano muito valoroso para mim, um ano de crescimento, um ano de prosperidade, um ano de saúde, um ano de comunhão, um ano de desafios. E eu saí da minha casa pensando, puxa, vou preparar algo, né? Porque eu não sei como que vai ser hoje, né? E o Senhor me mostrou através de um quadrinho lá na minha casa. E olhando para testemunhos nessa noite, eu vejo através da Bíblia, Provérbios capítulo 3, no verso 5. E a Bíblia diz assim: confia no Senhor de todo o teu coração, e não te estribes, ou seja, não se afirma, não se segure no teu próprio entendimento. Por isso que eu queria começar com este perdão. Porque às vezes o nosso eu, o nosso ego, a nossa palavra vem primeiro do que a palavra do Senhor. Então não se estribes, não se afirme no seu próprio conhecimento, mas coloque o conhecimento de Deus acima de todas as coisas. Continua confiando no Senhor. Sabe, para você ter um ano de 2020 abençoado, um ano também de dificuldades, um ano de conflitos, mas confia no Senhor. Continua acreditando que o Senhor tem um milagre para fazer na tua vida. Eu não sei aquilo que você vem buscando. Eu não sei se você se alegra ao Senhor, eu não sei se você está chorando diante da presença do Senhor. Mas assim como foi citado aqui, o choro, ele pode durar para uma noite, mas a alegria vem pela manhã. A restituição do Senhor, ele vem de encontro contigo. E a Bíblia continua dizendo: reconhece em teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. É o Senhor que vai endireitar os seus caminhos, é o Senhor que vai colocar passagem para você entrar, para você andar. Sabe, quando nós pegamos a estrada, a vida com o Senhor é assim: você está indo num caminho e você perdeu a passagem. Quando você está na estrada, quando você perde a entrada da onde, ao destino onde você vai, o que você encontra para você voltar? Retorno. Pegue o retorno do Senhor. Passou do tempo, errou o caminho, pegue o retorno do Senhor. Confia no Senhor. Continua acreditando que Ele tem o melhor para a tua vida. Eu não sei a situação sua que você passa hoje. Eu não sei aquilo que você vem buscando. É o último dia do ano. Sabemos que 2021 vai vir em anos dificultosos, anos de alegria, anos de tristeza, anos de choro. Mas quando nós chegamos aqui dia 31 de 2021, se assim o Senhor não voltar, confia no Senhor. Continua confiando, continua acreditando. O desafio está aí para nós passarmos por esses obstáculos. Mas continua acreditando. Não acredite no teu conhecimento, mas acredite no conhecimento que Deus deu a você. O conhecimento que vem do alto, não vem do homem graduado,
mas vem do Senhor. Amém? Esse manual aqui, ó, que é vivo, onde o autor está do nosso lado, para transmitir e revelar aquilo que é oculto, e nos mostrar que o caminho do Senhor é o melhor e o melhor remédio de tudo. Amém? Eu agradeço a minha oportunidade em nome de Jesus, e as palmas louvem ao Senhor. Amém? Glória a Deus. Eu saúdo o povo que vai morar no céu com a paz do Senhor Jesus Cristo nessa noite. Amém? Deus colocou algo no meu coração durante essa semana. Sempre nosso dia a dia, Deus ali, Ele trabalhando, a gente fazendo algo, Ele sempre está ministrando algo ao nosso coração. Sempre uma situação ou algo que a gente passa, o Espírito Santo, nosso amigo Espírito Santo, Ele coloca algo no nosso coração. Ele transforma algo vindo daquela situação, muitas vezes adversas, durante o nosso dia a dia. Ele transforma algo adverso em esperança para os nossos corações. E eu falei para Deus, se eu tiver a oportunidade de estar falando essa reflexão, se eu tiver a oportunidade de estar ministrando essa palavra que Ele colocou no meu coração, eu vou passar adiante, eu não vou guardar só para mim. E hoje nós estamos aqui com a oportunidade. E eu falo para você, não deixe passar aquilo que o Senhor tem colocado no seu coração. Os testemunhos que muitas vezes edificam sim a nós mesmos, mas muitas vezes o nosso irmão que está caído, o nosso irmão que está ali triste, que está precisando de um consolo vindo de Deus, ele se espelha em você. E ele vê que através do seu testemunho, o mesmo Deus que fez na sua vida, é capaz de fazer na vida dele. Por isso seja grato, seja um testemunho vivo nas mãos do Senhor. Eu não vou pregar não, irmãos, mas só vou ler uma passagem aqui. Quantos aqui fizeram planos quando fomos entrar nesse ano aqui? Quantos aqui fizeram planos? Dá um joinha aí. Com certeza todos nós, né? E não é diferente. Hoje nós estamos findando este ano difícil. E ao entrarmos aqui nos primeiros minutos, ao entrarmos no ano de 2021, nós vamos fazer planos novamente. Porque a nossa vida é essa, de planos. Se a gente não tiver planos, se a gente não tiver sonhos para sonhar, nós ficamos parados. Mas o que tomamos para os nossos corações em relação a esse ano? Assim como o evangelista disse aqui, o coração do homem, ele é falho também. Muitas vezes nós planejamos, muitas vezes nós colocamos, esse ano eu vou fazer tal coisa, mas nós vimos que esse ano aqui foi totalmente adverso. Foi do jeito que o Senhor quis, não do jeito que nós planejamos. Nós sabemos que os planos, os projetos de Deus são melhores que os nossos. E o que nós estamos passando no dia a dia hoje? O que nós estamos vivendo? Eu meditando, eu estudando aqui na palavra de Deus, na vida do profeta Abacuque, nós podemos ver que, eu pude ver, eu creio que Deus também ministrará ao seu coração, que o que ele estava vivendo naquele momento, naquela época da vida dele, praticamente são as mesmas coisas que estão acontecendo hoje. Eu vou ler com vocês aqui, em Abacuque, no livro do profeta Abacuque, capítulo 1. Eu vou dar uma resumida na história do profeta Abacuque. Não tem
muita história dele na Bíblia. É só esse livro mesmo, não fala mais nada no Antigo Testamento e mais nada no Novo. Mas ele vivia ali em uma época onde não se ouvia a voz de Deus naquele tempo. Havia um bom tempo que Deus estava parado, Deus não estava respondendo. E muitas vezes nós estamos nessa situação. Muitas vezes você está nessa situação. Muitas vezes você tem chorado na presença de Deus e não tem visto a resposta. Mas continue firme, continue fiel. Que assim como ele orou aqui, Deus ouviu a sua oração. Deus falou com ele. Deus ministrou ao coração dele e lhe entregou uma sentença. O livro começa no capítulo 1, dizendo assim o título: Sentença revelada ao profeta Abacuque. E olha o que ele estava passando naquela época. Vê se não tem uma semelhança com o que nós estamos passando hoje. A queixa de Abacuque. Ele começa se queixando. Ele começa se queixando. Por quê? Por que que eu estou passando? Por que que meu povo está passando por isso? Por que que nós estamos passando por adversidades, lutas, tristezas em nosso dia a dia e o Senhor não tem feito nada? Nós estamos orando, clamando e não estamos vendo a resposta de Deus. Olha o que ele diz aqui, ó: até quando, Senhor, clamarei pedindo ajuda e tu não me ouvirás? Até quando gritarei violência e tu não salvarás? Porque me fazes ver a iniquidade? Porque toleras a opressão? Pois a destruição e a violência estão diante de mim. Há litígios e surgem discórdias. Por isso a lei se afrouxa e a justiça nunca se manifesta. Porque os ímpios cercam os justos e assim a justiça é torcida. O que estamos vendo hoje? O que estamos vendo hoje no nosso dia a dia? Estamos vendo isso daqui, a justiça torcida? Estamos vendo aqui os ímpios cercando os justos, fechando as igrejas? E a resposta de Deus veio a ele. A resposta de Deus vem dizendo que ia acontecer algo ali naquele momento. Os caldeus, os babilônicos, iam tomar, iam destruir as cabeças de gados, iam tomar a cidade, iam tomar ali Israel. Eles estavam prontos a consumir ali. Deus falou isso para ele. Meu irmão, quero que você entenda uma coisa. Nós não mudamos os planos de Deus. Assim como esse ano, nós não conseguimos mudar os planos de Deus. Os planos nossos foram contrários daquilo que Deus colocou para nós. Deus revelou isso para ele, mas não falou só por causa da sua oração: eu vou aliviar o povo. Isso vai acontecer. Os caldeus vão vir com ira, com... Aqui fala que os cavalos deles vão correr mais que leopardos. Leopardos correm rápido. E eles vão vir com ira para destruir. E ele diz, ele começa o texto se queixando. O porquê? Mas ele, no final aqui, depois de questionar bastante, Deus revela para ele, o que eu vou ler com vocês aqui. No capítulo 2, versículo 4. Eis que a sua alma está orgulhosa, a sua alma não é reta nele, mas o justo viverá
pela fé. O justo viverá pela fé. Por mais que as coisas desse mundo tenham tentado tirar a nossa paz todos os dias, por mais que as tristezas, elas possam tentar tomar conta do nosso coração, muitas vezes, por mais que nós olhamos para os lados e não vemos saída para caminharmos, mas o Senhor, essa palavra que Ele disse aqui, o justo viverá pela fé, é para os nossos dias de hoje também. Nós temos que ter essa fé no nosso coração. E assim como Abacuque, que no começo ali, antes de falar com Deus, ele se queixou bastante. Mas no final do livro dele aqui, eu indico para você ler, que é 3 capítulos só, é rapidinho. E Deus irá ministrar bastante no seu coração. No fim ali, no capítulo 3, depois de questionar bastante a Deus, o profeta soube descansar na soberania de Deus. Eu vou ler com vocês aqui, no capítulo 3, versículo 17. Diz assim: ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na videira, ainda que a colheita da oliveira decepcione, e os campos não produzam mantimento, ainda que as ovelhas desapareçam do aprisco, e nos currais não haja mais gado, mesmo assim eu me alegro no Senhor, e exulto no Deus da minha salvação. Glória a Deus. Ainda que nós não vemos na nossa frente a saída, ainda que as circunstâncias estejam contrárias aos nossos sonhos, aos nossos projetos, mesmo assim nós devemos exultar no nome do Senhor Jesus. E o que devemos aprender aqui? A mesma mão de Deus que permitiu que as nações vizinhas viessem com aquela fúria, o mesmo Deus que permite as lutas em nossas vidas, o mesmo Deus que permite as adversidades em nossas vidas, é o mesmo Deus, é a mesma mão que permite, é a mesma mão que te levanta e te ergue e te coloca de pé. E coloca você na rocha firme. Que coloca seus pés na rocha firme para caminhar, para exultar o nome glorioso do Senhor Jesus Cristo. Amém? É essa a reflexão, a mensagem que Deus ministrou bastante no meu coração. E eu falei para Ele: se eu tiver a oportunidade, vou estar passando adiante para os meus irmãos. E eu agradeço a Deus pela oportunidade. Permaneça firme, permaneça fiel. Que o mesmo Deus que permite as adversidades na sua vida é o mesmo Deus que te coloca de pé. É o mesmo Deus que te dá a vitória em nome de Jesus. Aplauda o Senhor nessa noite. Se você pudesse, se você tiver a oportunidade, eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia, que é a Palavra de Deus, no Salmo de número 121. Amém? Está escrito assim: elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? Continua dizendo, o meu socorro, fala assim comigo, o meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Continue assentado mesmo. Eu só gostaria de estar trazendo algo rápido aos irmãos. Querido, como já foi dito aqui, muito bem colocado, a respeito do tempo que nós passamos, né? E dos planos e dos projetos que foram colocados talvez no mês de janeiro ou no mês de dezembro, eu creio que algumas coisas acabaram não se concluindo. Mas a palavra do Senhor diz exatamente que o salmista diz: eleva os meus olhos para os montes. Antigamente, querido, e o salmista se referia a algo assim,
se fazia sacrifício nos montes. Algumas passagens que você lê, talvez no Antigo Testamento, você vai encontrar sacrifícios que eram feitos nos altos, nos postes ídolos, lugares altos. E justamente o salmista falava a respeito disso. Porque também os mesmos sacrifícios que se faziam para outros deuses, poxa, ele também fazia para o Deus de Israel. Assim como também não era novidade no tempo de Abraão se entregar filhos para se sacrificar, porque o próprio Deus disse para não passar, fazer passar nosso filho pelo fogo. Então era comum aquilo que Deus pediu a ele. Como quem diz assim: Abraão, Deus, as pessoas aí, ó, entregam seus filhos para os seus deuses e você, eu quero também o teu filho. E ele provou o coração de Abraão nesse teste de fidelidade. E quando o salmista diz: olha, eleva os meus olhos para os montes, as pessoas, quando elas faziam seus sacrifícios, era automático que elas passavam por aqueles lugares e olhavam já se lembrando daquilo que elas tinham feito em sacrifício e em adoração ao Senhor, já esperando ali um retorno, né? É sempre assim, né? Quando a gente busca alguma coisa, a gente está esperando uma resposta. O que a gente faz? Todo dia a gente, seja abre o e-mail ou abre lá a caixinha de mensagem ou procura saber a respeito da informação, porque a gente está interessado. Claro, se a gente foi buscar algo em determinado lugar, significa que há um interesse em nós. Mas nós encontramos, querido, várias pessoas na Bíblia, que coisas assim bem interessantes que aconteceram na vida deles. Eu não vou descrever assim muito a respeito da vida dele, porque é uma história assim bem interessante, mas acaba estendendo muito. Mas um jovem que eu gosto muito de falar a respeito dele. Por quê? Porque tem dois extremos na vida desse moço. Tanto era filho de um homem muito importante da sua época, seu pai era uma pessoa muito popular, muito importante da sua época, porém, o outro extremo também, esse homem, em um relacionamento com a prostituta, teve esse garoto chamado Jefté. E como que se não bastasse, ele não era conhecido, e é isso que eu sempre digo para muitas pessoas, muitas vezes, irmãos, as pessoas não nos conhecem pelo aquilo que nós fazemos de bom, ou por uma marca legal que existe na nossa vida, uma marca boa, ou algo assim, puxa, que destaca, né, a nossa qualidade. Muitas vezes não somos vistos dessa forma, né? Muitas vezes se é visto por uma deficiência, por alguma dificuldade que se tem, é ou não é? É assim que funciona? Então esse homem, esse moço chamado Jefté, era filho de um homem importante, porém ele era conhecido como filho de uma prostituta. E assim as coisas são. Mas como se não bastasse, os seus irmãos disseram para ele: olha, sai da nossa casa porque você não vai ter a herança do nosso pai. E ele saiu da sua casa, ali simplesmente com a mão na frente e outra atrás. Talvez o seu sonho, sua esperança, talvez suas expectativas, como muitas vezes nós colocamos, né? Nossas expectativas, nossos sonhos, nossa esperança, nossa alegria em algumas coisas. E assim também ele largou tudo para trás. Mas eu quero dizer para você, querido, que todo aquele que o Senhor tem um plano, aquele que o Senhor tem um propósito, por mais que venham as lutas, por mais que venham as adversidades, a palavra de Deus, ela não passa, querida. A palavra de Deus, ela sempre se cumpre. Deus, ainda que ele mova os céus, a terra ou o inferno, para que se cumpra a palavra dele na nossa vida, mas Deus é aquele que faz se cumprir. Deus, ele é poderoso para fazer infinitamente mais. Sempre aquilo que vem da parte do Senhor é obrigado a nos alcançar. E Jefté simplesmente foi ter uma vida, aconteceu algo bem semelhante também com Davi, mas Jefté foi viver a sua vida, um grupo de pessoas também negativo, se formos olhar para esse lado, pessoas levianas, pessoas vadias, algumas traduções usam a expressão vagabundos, foram os amigos de Jefté. E nós temos, irmãos, duas opções: ou nós influenciamos, ou nós somos influenciados. O Senhor não nos chamou, querido, simplesmente para receber influência no mundo lá fora, isso não. O Senhor nos chamou para ser influenciadores, amém, querido? O Senhor nos chamou para implantar nossas ideias, que são ideias do reino de Deus no mundo aí fora. Foi para isso que o Senhor nos chamou, para implantar o reino dele. É por isso que nós somos representantes de Deus aqui na terra. E aí, querido, desses homens, Jefté, como de um espírito de liderança ali sobre a vida dele, fez aqueles homens soldados, pessoas valorosas também, como ele também era valoroso. E aí então, um dia, querido, a sua terra, a sua nação esteve em guerra. E aí quem é que foram procurar, querido? Os primeiros versículos de Juízes 11 diz que Jefté era um homem poderoso,
valoroso, um homem valente nas guerras. Vamos procurar Jefté. A Bíblia diz, querido, que as bênçãos do Senhor, elas são capazes de nos acompanhar. E olha, querido, a parte que eu mais gosto nessa história da vida desse homem é que sim, ele estava olhando para os montes. E algumas coisas muitas vezes nos impede, quando nós estamos olhando para os montes, estamos ali olhando para o Senhor, para a palavra de Deus e para as promessas de Deus sobre as nossas vidas. Alguma coisa parece que tenta nos impedir, tenta nos fazer olhar de lado, alguns probleminhas, algumas circunstâncias faz com que parece que o nosso olhar ele se volte para outro lado. Mas ele estava lá, querido, com os vadios, juntamente com aquele grupo de pessoas. Mas ele não deixou de ser de Deus. Ele não deixou de ter aquela semente dentro dele. Ele não deixou que ela viesse a morrer. Quando foram chamar ele, dizendo: ó, Jefté, nós precisamos de você, nossa nação está em guerra e não sabemos o que fazer. Ele falou: tudo bem, mas eu quero ser líder de vocês. Se for para liderar, eu vou. O Senhor está procurando líderes nessa terra, amém, querido? Pessoas que venham estar por cima, querido. Por quê? Porque aqueles que lideram, eles têm o poder da palavra. Eles têm o poder de influenciar. E eles têm autoridade para isso. E aí, quando ele foi convidado, sim, sem problema, você vai ser nosso líder. Você sabe o que ele fez, querido? Ele poderia pegar a espada dele e simplesmente dizer: olha, a espada, você vai cortar a cabeça de muitos. Com a minha habilidade, eu vou ajudar o meu povo a ganhar a guerra, eu vou liderar sobre eles. Negativo. Ele foi procurar alguém. Você sabe que quando a gente, por exemplo, bom, os irmãos aqui sabem, né? O pessoal que é música assim, né, Leandro? Você vê um cara tocando, o cara tá lá no banco, lá, tá lá sentado. Acaba o culto, você sabe onde ele vem? Ele vem aqui na frente: ó, deixa eu ver que equipamento você tá usando. Nossa, que guitarra legal, interessante, ó, esse teclado. É sempre assim, uma coisa chama a outra. Mulher grávida assim também, olha, nem conhece, nunca viu, nem mais colorida, mas vê assim de barriga assim, né? Está lá grande, a pessoa já vai lá perguntar: de quantos meses está? Mas você nem conhece, mas está lá: de quantos meses está? É, você já sabe o que vai ser? Já arrumou o nome? E começa as conversas, né? Atrai, né? Atrai. E aí, então, querido, ele, ali na condição de guerreiro, ele foi procurar o Senhor dos Exércitos. Aquele, querido, que nunca perdeu, mas assim como nós sempre cantamos aqui, ele venceu, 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 e o Senhor é vencedor invicto. Ele foi procurar o Senhor e ele fez um voto com o Senhor. E a partir do momento que ele fez um voto, querido, a palavra do Senhor diz que o Espírito Santo veio sobre ele. E esse moço foi para a guerra, esse moço foi para a peleja, e ele voltou para sua casa, para sua nação, ele voltou com a vitória nas mãos. Mas ele não deixou, querido, de olhar para o Senhor, porque é sempre assim. Normalmente as pessoas que nós mais confiamos são nelas que nós buscamos. E quando a gente confia no Senhor, quando a gente confia em Deus, é justamente de Deus que a gente vai buscar, é justamente nele que a gente procura esperar. A Bíblia nos fala a respeito de um homem chamado Abraão. As crianças da escola bíblica conhecem a respeito desse homem. Um homem, querido, que talvez ali, claro, embora seu pai fosse um fabricante de ídolos, mas ele, eu creio que havia uma semente no coração de Abraão por causa da descendência. E a palavra do Senhor diz que o Senhor chamou ele para um projeto, para um propósito. Aquela época não havia Espírito Santo sobre a vida da pessoa. O Espírito Santo vinha simplesmente ali sobre os profetas, eles profetizavam, o Espírito Santo se retirava. E assim acontecia. E a palavra do Senhor diz que esse homem carregou a palavra de Deus ali durante 25 anos dentro dele. Mas a chamada dele aconteceu no capítulo 12. Bem depois, a promessa aconteceu na vida dele. Querido, mas deixa eu falar uma coisa para você. Ele sempre olhando para os montes, sempre olhando para o lugar onde o Senhor havia chamado ele. E eu creio que o que mais se destaca na história da vida desse homem, querido, é quando o Senhor ele diz assim para Abraão: olha, dá teu filho, eu quero teu filho, faz questão de lembrar o teu único filho,
Eu quero que você ofereça em sacrifício para mim. Quantos já imaginaram perdendo seu filho, seu único filho, por causa de Deus? Quando os nossos filhos estão com problema de enfermidade, ou até mesmo de dor, esses dias a Ana Paula não estava muito bem, né? Estava muito legal. E se for, querido, preciso a gente pegar a dor e colocar assim na gente, puxa, pelo menos eu, né, já estou acostumado com algumas coisas assim, trazer a dor para nós, seremos capazes disso, mas não dá, cada um precisa passar aquilo que tem que passar. Mas ele disse: me dá o teu filho, o teu único filho. E ele colocou ali todos os apetrechos para o sacrifício. E a tortura, a gente sabe disso, né? Quando a gente entrega a nossa vida para Jesus, né? Não é assim? A gente deixa um monte de coisas para trás, achando que o valor está nas coisas que nós deixamos. O valor nunca está, querido, naquilo que nós deixamos para trás. O valor, querido, está na promessa de Deus, naquilo que Ele preparou e programou para as nossas vidas. O valor, querido, vem da palavra de Deus para cada um de nós. Isso nós precisamos honrar, porque nisso há valor, nisso há recompensa. E como se não bastasse, querido, a tortura sobre a vida daquele homem, o garoto disse assim para ele: pai, está aqui, ó, o cutelo, a lenha, a corda, pai, está tudo aqui para o sacrifício. Pai, mas cadê o cordeiro? Onde é que está o cordeiro? Existem pessoas, querido, que... E a gente já ouviu muito isso. Não basta, irmão, nós falarmos a palavra certa. Existe hora certa para todas as coisas. Porque até mesmo quando nós falamos a palavra certa na hora errada, pode gerar problema. Pastor, você não está omitindo? Não, você está só esperando o tempo certo para liberar, para falar aquilo que você tem que falar. Ele disse assim: filho, Deus vai preparar, querido. Deus vai preparar, filho, para si o cordeiro. Deus vai preparar. E quando ele chega lá no topo do monte, bom, você conhece a história muito melhor que eu, quando ele chega lá no topo do monte, já com tudo aquilo pronto, né? E aí então o Senhor prepara o cordeiro, que claro, simbolizando Jesus Cristo amarrado ali pelas pontas dos chifres, também Jesus Cristo preso pelas pontas, pelas mãos, pelos pés. E lá vem a provisão. Mas, querido, esse ano eu creio que foi um ano de crescimento. Eu creio que foi um ano em que a gente aprendeu a viver um pouco mais. Um ano de experiência. Em todo o tempo, há acontecimentos. No nosso tempo, na nossa geração, algumas coisas devem acontecer no nosso tempo. Bom, no tempo de Elias, ele precisaria se levantar e dar de frente com Acabe, porque estava pervertendo o povo de Deus. Bom, no nosso tempo, tem um louco, Valdeci, querendo furar o mundo inteiro com química. A Bíblia diz que quando a gente, ainda que a gente tenha que absorver alguma coisa mortífera, não nos trará dano algum. Porém, se a gente tiver que entrar na fornalha, se ela aquecer, amém. Se ela não aquecer, a gente vai glorificar a Deus da mesma forma. Mas a gente vive numa época, querido, a gente vive num tempo em que está muito próximo da volta de Jesus. Muito, muito próximo mesmo. A gente vive num tempo, querido, que, bom, o apóstolo Paulo fala bastante a respeito disso, entre que o amor no coração de muitos se esfriaria por causa da iniquidade. A iniquidade era estampada no mundo inteiro. No mundo inteiro, querido, estampada a iniquidade, aonde, por exemplo, se imagina que não vai acontecer exatamente naqueles pontos, a gente olha e fala: meu Deus, em quem eu posso acreditar? Se os juízes, se os nobres, aqueles que defenderiam nossas causas. Eu estava até lembrando, porque essa semana a gente passou por isso, e na época da minha mãe se chamava... Eu não sou tão pré-histórico, não, irmãos, mas na época da minha mãe se chamava INPS. Quantos lembram do INPS? Fila gigantesca que dava nó nos quarteirão. INPS. Hoje é INSS. Teve um aí que do passado também, tá junto comigo. Então, irmãos, teve um tempo que as perícias, elas eram realizadas, né? E se apresentava os resultados bem ali diante da pessoa, a pessoa já saía com o resultado nas mãos.
A corrupção entrou nesse meio. E então alguns resultados, eles são burlados, né? Como um dos nossos últimos governantes acabaram de fazer, onde pessoas em estado grave, gravíssimo, né, foram liberadas para o trabalho, dizendo estar aptas para o trabalho. Então os peritos hoje eles não dão mais resultados assim, porque alguns acabaram sendo agredidos e por revolta de muitas pessoas sem condição mesmo de estarem atuando no trabalho. Mas porque a corrupção entrou justamente aí. E valores são arrecadados, né? E valores, eles são trazidos para essas pessoas, por cada pessoa, por cada empregado, né? Por cada brasileiro, vamos chamar assim, que mesmo sem condição, ele não recebe o benefício. Eu quero dizer para você, querido, que a gente vive num mundo totalmente distorcido, irmãos. Totalmente sem princípios. Quando Pedro disse assim, Senhor, para onde nós iremos se só o Senhor tem palavra de vida eterna? É como se ele tivesse dito assim, Senhor, se eu não olhar para esse monte, para onde que eu vou olhar? Querido, se nós não olharmos para Deus, para onde nós vamos olhar, querido? Me mostra um outro livro de princípios com a palavra de Deus, ou pelo menos parecido com ela. Me mostra um outro livro, ou uma outra pessoa, querido, que pode nos dar tanta esperança, ou mais esperança do que Jesus Cristo, querido. Nós nunca vamos encontrar. Sabe, entrando, saindo, as coisas elas vão, querido, entrando em processo, infelizmente as coisas vão não estando melhores. Para nós, sempre vai estar bom. Porque cada ano que passa, mais próximo ainda está a nossa redenção, a cada dia que passa. Mais próximo, se ontem Jesus estava, parece que um pouco demorado para nós, hoje já está mais próximo Jesus. E amanhã Jesus vai estar mais próximo de nós ainda. Nós falamos isso no coletivo, mas às vezes no individual também. Esse ano, pastor Bispo Alberto, né, da Igreja do Parque São Bento, partiu para a glória. Pastor Levi também levou um susto. Deu um sustinho na gente também, né? Pastor Levi ficou internado lá, ficou em estado, né, grave até mesmo. Mas se recuperou, já está lá nas atividades dele. Mas a volta de Jesus está muito próxima, querido. Pode ser que esse momento não aconteça no ano de 2021. Sabe? Porque eu creio que as coisas estão acontecendo, irmãos. Sabe, de uma maneira em que parece que Deus ele está sendo tão indiferente no nosso tempo, sabe? Na nossa época, na nossa nação. A gente mostra o céu para as pessoas e parece que tanto faz, né? A gente mostra, querida, aponta a Nova Jerusalém, a palavra de Deus, e muitas vezes ensinos bíblicos, e ó, isso aqui é assim, ah, tá. Sabe? Querido, nós estamos falando, querido, de um céu glorioso. Nós estamos falando, querido, de um lugar maravilhoso que Jesus foi preparar para cada um de nós. No meu tempo, existia uma banda, um grupo, que se chama Rebanhão. Existe um louvor que ele canta e diz exatamente aquilo que está escrito na palavra de Deus. Nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou no coração humano aquilo que Deus tem preparado para aqueles que o amam. Nem olhos viram. Você já acha que já viu coisa bonita? Você já acha que já viu coisa preciosa nesse mundinho que a gente vive, querida? Você talvez vê aqueles vídeos lá de Dubai, aqueles edifícios lá que, meu Deus, o negócio se arranha céu, não sei, mas está arranhando a nuvem quase, o negócio está lá em cima, mano. Negócio muito luxuoso, é coisa tremenda, querido. Isso aí não é nada, não é absolutamente nada. Um terremoto já resolve o problema daquela cidade, daquele país, daquele lugar. Isso aí não é nada, querido, diante daquilo que Jesus tem preparado e programado para cada um de nós. Eu louvo a Deus, querido, por esse momento de comunhão. Sabe, eu louvo a Deus, glorifico a Deus por esse momento. Talvez você passou um ano tentando olhar para os montes e algumas nuvens passaram na sua frente,
mas ainda que elas passem na sua frente tentando tirar a tua visão, pode acreditar, basta você estar olhando para a direção certa, porque por mais que as nuvens estejam na sua frente, o monte ele está lá, o monte está lá. É como as nuvens, hoje por exemplo, se você sair lá fora, você pode não enxergar a lua, o tempo está nublado, né? Nublado o tempo, mas acima das nuvens, a lua continua lá, continua lá. As tribulações vêm, as lutas vêm, muitas vezes quer arrastar a gente para longe. Muitas pessoas não conseguiram nem estar aqui com a gente. Muitas pessoas acabaram não terminando o ano, muitas vezes, nem com a gente, nem com Deus. Sabe? Porque uma das coisas que está acontecendo nos dias de hoje, querido, é a pessoa simplesmente perder a visão, perder o foco. Uma das coisas principais, eu vou encerrar com isso, uma das coisas principais que o inimigo das nossas almas tem feito exatamente nos nossos dias, no nosso tempo, é tirar a visão daquilo que Deus já preparou para cada um de nós. Povo de Deus, querido, só é derrotado se entregar os pontos. Porque a vitória quem conquista não somos nós, Jesus já conquistou por nós. Nós só temos que permanecer, é só isso, irmãos. É só permanecer. É só permanecer. É só ficar firme com Cristo e quando o Senhor tocar a trombeta, você vai subir para estar com Ele. É só permanecer, querido. É só permanecer nos teus trabalhos, é só permanecer, querido, firmado no Senhor, louvando, adorando, glorificando a Deus. É só permanecer. No entanto, Sansão em toda a sua força, quando os filisteus pegaram Sansão, o que eles fizeram, irmãos? Tiraram a visão de Sansão, porque quem não tem visão não tem força, ou até mesmo com a sua força ele não sabe como agir, ele não sabe exatamente o que ele deve fazer. Então, querido, que o Senhor possa pingar o colírio do céu sobre os nossos olhos, em nome de Jesus. Nós venhamos aprender, querido, a enxergar até mesmo em meio à tempestade. Sabe, esses dias eu estava vindo de moto para casa. Eu tenho uma mania de, quando sai assim em estrada, um pouco mais livre de trânsito e tal, eu tenho uma mania de levantar a viseira. Quem é motoqueiro, creio que não é só eu, né? Aquele vidro assim na frente. Que é o legal de moto é assim, né? Você levanta a viseira, aquele vento todo vem assim no rosto, né? Então eu que uso óculos, fico um pouco mais tranquilo, né? Tô de óculos mesmo, qualquer bichinho assim, o óculos livre. Aí eu vinha vindo, você até conhece a história. Eu vinha vindo do trabalho, todo animado para chegar em casa e fazer alguma coisa. E querido, eu tava ali na rua, ali na avenida da GM, eu vim assim rapidinho, eu falei, puxa, eu preciso chegar em casa logo, tem algumas coisas para fazer. Entrou um bichinho bem pequenininho, sabe? Pá, assim no meu olho, eu falei, poxa. Eu não sabia se vinha carro atrás, porque eu não estava esperando também. Eu só soltei do acelerador, né? A moto para sozinha. Soltei do acelerador, a moto foi parando. Eu saí fora da pista. Eu falei, rapaz, eu tirei e nem vi o tamanho, tão pequeno que era. Mas uma coisinha tão pequenininha faz às vezes a gente perder a visão. E faz a gente mudar o foco, às vezes faz a gente parar. A coisinha tão pequenininha, um detalhezinho, não é? A vida da gente faz a gente parar, mudar o curso, mudar o rumo muitas vezes. Amém, querido? Que a gente não venha mudar o nosso curso, que a gente não venha mudar o nosso rumo, mas que a gente tenha um rumo só, e esse rumo se chama Jesus Cristo, Filho de Deus. Que essa seja, querido, a nossa direção. Vem vento, passa vento, querido. Deus está conosco. Tempestade vem, querido, faz parte do nosso curso, querido. Faz parte da vida, a tempestade. Jesus já avisou sobre elas. Jesus já falou, olha, no mundo vocês vão ter aflições, mas em mim vocês vão ter paz. É só nele que nós vamos ter paz. O mundo é aflição, tribulação, decepção, tristeza, às vezes se entristece com uma coisa aqui, com outra lá. Isso é o mundo que nós vivemos, querido. Jesus já passou por tudo isso antes de nós. Mas todas as vezes, querido, seja por um pão simples, ou seja por um banquete, Jesus sempre dizia, Pai, te dou graças, Pai. Dou graças. Para fazer uma oração, irmãos, eu estou falando do Filho de Deus, irmãos.
poder, autoridade. Mesmo assim, irmãos, Pai, te dou graças porque sempre me ouve. Lázaro, sai para fora. Sabe, querido, nunca perdi a visão. Continua, querido, continuemos nós esse ano de 2021 aqui entendendo quem é o nosso Senhor, quem é o nosso Salvador. Sabe, o porquê que Ele nos chamou. Sabe, eu comentei esse ano, a gente vai tratar, eu creio que esse mês de janeiro todo praticamente, né, com o pessoal, a gente vai bater um papo aí com o pessoal e botar essa engrenagem para funcionar. E eu acredito, né, que a gente tem assim muita coisa para conversar. E porque a gente não pode perder a visão. Sabe, querido? Por mais que de repente você pense assim, pastor, mas eu tô todo ferido, todo machucado. Irmãos, deixa eu falar uma coisa para você. Mesmo nós estando feridos, mesmo nós estando machucados, por sei lá pelo quê, eu creio que ainda assim a gente é capaz de curar a ferida de alguém. Capaz de furar a ferida de alguém. A gente precisa muitas vezes do óleo. A gente acaba muitas vezes derramando sobre a pessoa, mesmo precisando para nós mesmos. Eu fui esses dias no consultório, estava lá uma médica, uma colega nossa, uma doutora, uma médica, estava lá. Minha esposa estava lá, meus filhos estavam lá, eu passei. Poxa, que negócio que é esse? Falei, doutora, você está aqui também? Você é médica, você está aqui também? Ela, eu sou médico, mas eu preciso me cuidar. Eu sou que nem você. Sabe? É um cuidando do outro. E Deus cuidando de todos nós. Ministério de louvor, por favor, possa vir aqui à frente em nome de Jesus. Sabe, irmãos, a gente tem muita coisa para compartilhar. Eu creio que esse ano vai ser um ano muito benção, um ano de renovação, um ano de conquista. Eu creio nisso. Nós vamos conquistar muitas coisas daquilo que Deus tem preparado e programado para cada um de nós. Mas a coisa maior que nós vamos conquistar, eu creio nisso, querido, é a nossa confiança, muito mais ainda ela em Deus. É conquistar, querido, um espaço a mais naquilo que Deus já tem preparado e naquilo que Deus já tem programado para cada um de nós. Amém, querido? E essa noite a gente vai, no finalzinho, a gente vai fazer uma oração para que o Senhor possa estar renovando os nossos, nós possamos estar renovando nossos votos diante do Senhor. Não sei o que você votou, não sei o que você colocou diante do Senhor, mas eu creio que é uma oportunidade. Nós vamos renovar de novo, irmãos. Foi dito muito bem aqui nessa noite. A pessoa que não sonha, irmãos, ela não vive. Ela não vive. Só deixa de sonhar aquele que vai para a sepultura. Enquanto nós estivermos vivos, irmãos, nós vamos sonhar, porque nós temos e nós servimos o Deus que realiza sonhos. Amém, querido? Amém, amado? E deixa eu fazer um comentário só com você. Eu, assim, a gente se coloca diante do Senhor como um filho. Aquele filho, assim, sabe que tudo que precisa busca o pai, é o pai, né? E a gente estava assim com alguns furinhos aqui em cima, a gente vai estar consertando durante esses dias. E eu estava assim, Felipe, para Deus, antes do culto, estava chovendo, e assim, puxou a goteirinha aqui, a goteirinha ali, falei, Deus, dá uma cessada nessa chuva. Meu filho olhou e falou, pai, mas espera aí, você vai orar para Deus parar a chuva, mas todo mundo precisa de chuva, se não chover não tem comida, não tem, e se algum outro crente, se algum outro irmão orou para chover, você está orando para não chover? Eu falei, eu sei, filho. Eu sei também que os olhos de Deus passeiam por toda a terra. Eu falei para ele, eu estou vendo esse 1 milhão de pingos aqui, ó, nós ali na frente depois. Eu falei, eu estou vendo esse 1 milhão de pingos aqui, ó. Mas eu creio que todos eles são controlados pelo céu. E se Deus quiser, Deus pode fazer parar na hora que Ele quiser. Eu falei, filho, eu continuo acreditando. Né, filho? Deus, Ele pode parar. E aí, a hora que foi começando o culto, né, Deus, Ele fechou a torneira do céu. Pastor, Deus não ama outro? Ama o outro, sim, mas Ele ama nós também. E Ele conhece as nossas vidas. Amém, querido? Vamos louvar o Senhor.
vai deixar essa luta me matar, o desespero me tomar. Por mais pressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. Mais uma vez, eu tenho Deus. Eu tenho um Deus que não vai deixar essa luta me matar, desespero me tomar. Por mais pressão que seja a situação, alma de sozinho. Choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me figueira não floresça, que não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Ainda que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. O choro. Choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Pra fechar ainda. Ainda que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei.
o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Então, querido, nós estaremos orando, buscando ao Senhor. Eu não sei, os meus filhos, eles têm assim uma liberdade comigo. Os meus filhos têm uma liberdade comigo. A gente tem liberdade entre a gente. Não sei que liberdade que você tem com seu pai. Então, eu gostaria de pedir para você nessa noite, o tipo de liberdade que você tiver com teu pai, eu queria que você aproveitasse, você explorasse, você usufruísse dela nessa hora, tá bom? Se de joelho, se de pé, se... eu não sei qual tipo de liberdade que você tem com teu pai. Eu tenho o meu jeito quando eu chego diante de Deus. Eu tenho o meu jeito, a minha maneira de ser. E assim eu me sinto bem diante dele, tá bom, querido? Então, gostaria que você se colocasse da maneira que você tem liberdade diante do Senhor. Eu gostaria que você entregasse, que você agradecesse a Deus. Estamos no culto de ação de graças. Eu gostaria que você agradecesse a Deus, esse Deus maravilhoso, por tudo aquilo que Ele fez nas nossas vidas, pelo sim, pelo não de Deus, por aquilo que tudo Ele fez na nossa vida durante esse ano, e que nós pudéssemos também apresentar diante do Senhor mais um ano na presença dEle. Querido, feche os seus olhos, mas com os teus lábios abertos, também com o teu coração aberto, eu gostaria que você falasse com esse Deus que é todo poderoso, em nome de Jesus. Aleluia, Jesus. Oh Senhor, nosso Deus e nosso Pai, Deus Todo-Poderoso, Deus Bendito e Santo, nós colocamos, Pai, nossas vidas, Pai, diante do Senhor, nós colocamos, Pai, nossas vidas, Deus, diante do Teu altar, Pai, porque não encontramos um lugar maior e não encontramos um lugar melhor para estar, Deus, senão diante do Teu altar, senão diante da Tua presença, Pai. Nós invocamos, Pai, o Teu santo nome, Deus. Alguns sussurram, Pai, alguns clamam, alguns gritam, mas nós colocamos nossas vidas, Pai, diante do Senhor. Deus, te agradecendo, Pai, por mais um ano, Deus, de vida, mais um ano, Deus, na Tua presença, Pai. Mais um ano, Deus, de celebração, celebração, Senhor, sorrindo, celebração, chorando, celebração, cantando até mesmo, Deus, se alegrando diante de Ti, Pai. Muito obrigado, Deus. Obrigado, Pai, eu declaro, Pai, nessa hora, Senhor, pelos nossos amigos, pelos nossos irmãos. Obrigado, Deus, por aqueles, Deus, que estiveram conosco, Pai. Obrigado por aqueles que não estão conosco, mas já fizeram parte, Deus, dessa história também. Deus, eu quero te agradecer, Pai, porque deixaram sua marca registrada, Pai. Deixaram, Deus, sua presença, deixaram, Deus, algo, Deus, de gratificante. Deus, eu quero te agradecer, Pai, no nome de Jesus. Deus, por cada coisa que nós aprendemos, Pai, diante do Senhor. Deus, por cada palavra que o Senhor nos ensinou, por cada passagem, por cada revelação, Deus. Deus, por cada aprendizado, Deus, na Tua presença, Pai, nós queremos celebrar. Obrigado, Deus, pelo emprego, Pai. Obrigado, Deus, pela igreja. Obrigado, Deus, pelos irmãos. Obrigado, Deus, eu te peço, Pai, nessa hora, abençoa cada um deles, Deus. Deus, eu te agradeço, Deus, pelos músicos, Deus, pelos cantores, Deus, pelos pastores, pelos obreiros da Tua casa. Deus, por aqueles, Deus, que vêm nesse lugar para Te celebrar, para fazer, Deus, nesse momento, Pai, um momento mais agradável, Deus. Oh, Deus, talvez esse seja o último, o único momento, Deus, das suas vidas, o único momento no dia deles, Deus, que seja de alegria no coração deles. Pai, eu quero, Deus, Te agradecer, porque esse momento, Deus, só pode ser proporcionado, Pai, na Tua presença, Deus. Deus, eu quero Te agradecer, Pai, no nome de Jesus, Deus, pela chuva. Eu quero Te agradecer, Deus, pelo sol, Deus, por cada momento, Deus, em que, Deus, o Senhor dá de ar para nós respirarmos. Os homens cobram, Deus, até mesmo o ar que nós respiramos com máquinas, Deus. Mas o Senhor dá tudo isso de graça, Pai. Eu quero Te agradecer, Pai, no nome de Jesus, pelo pão que o Senhor colocou, Deus, sobre a nossa mesa, Pai, mais um ano, Deus. Deus, eu Te agradeço, Pai, em nome de Jesus. Obrigado, Deus, pela carne, obrigado pela salada, obrigado pelo arroz, pelo feijão, por todas as coisas, Pai. Eu quero Te agradecer, Deus, em nome de Jesus. Deus, pelo ar que respiramos, Deus, pelo chão que pisamos, Deus, nós queremos Te celebrar. Deus, nós queremos, Deus, Te glorificar, Deus, através das coisas mais simples, Deus, para os homens, mas que são importantes para nós, Pai. Nós queremos, Deus, oh, Pai Santo, Te agradecer.
pelas palavras que recebemos, Deus, muitas vezes incentivo, Pai, dos nossos amigos, dos nossos irmãos, oh Deus, o Teu Espírito Santo que tanto tem bramado em nosso coração, Teu Espírito Santo que sempre, Deus, e tanto tem nos encorajado, Pai, a caminhar, Deus, nessa caminhada, Pai, eu quero, Deus, Te celebrar, eu quero, Pai, Te glorificar nessa hora, Pai. Tantas, Deus, são as vezes, Deus, que nós pensamos, Deus, em olhar para trás, mas o Senhor é aquele que sempre levanta a nossa cabeça e diz, vai em frente, filho, vai em frente, porque longa é a caminhada. Pai Santo, nós queremos, Deus, Te agradecer, Pai, porque muitas vezes, Deus, até o mal, o Senhor faz questão de Te afastar, Deus, de cada um de nós, até o mal, até o pecado, Deus, muitas vezes o Senhor coloca longe de nós, Deus, para que nós venhamos a permanecer, Pai, intacto na Tua presença, Pai, eu quero Te glorificar, Deus, por cada rojão, Deus, que muitos celebram, Deus, oh Pai Santo, é a maneira de eles celebrarem, Deus, do mundo lá fora, mas nós queremos celebrar, Deus, em agradecimento a Ti, Pai, nós queremos celebrar, Deus, dizendo obrigado, Jesus, nós queremos celebrar dizendo obrigado, Deus, nós queremos celebrar dizendo obrigado, Pai, obrigado, Espírito Santo, obrigado, Jesus, pelo sacrifício na cruz do Calvário, obrigado, Jesus, porque o Senhor não desistiu de nós e não tem desistido de nós. Até mesmo os seus discípulos, quando foram pescar, foram para a velha vida de volta, o Senhor foi atrás deles, e assim o Senhor tem insistido conosco, e assim o Senhor tem permanecido, Pai, e assim o Senhor tem permanecido, Jesus, e assim, Espírito Santo, o Senhor tem nos convencido a cada dia de que esse é o caminho da salvação, de que esse é o caminho da redenção. Eu quero Te agradecer, Deus, eu quero Te agradecer, Pai, em nome de Jesus. Muito obrigado, Deus, pela família que o Senhor tem nos dado, Deus. Obrigado, Senhor, pela vida, Senhor, da pastora. Obrigado, Deus, pela vida do Paulo Vitor. Obrigado, Deus, pela vida da Ana Paula, por essa família, Deus, física, essa família carnal de sangue que o Senhor tem nos dado, Pai, que tem nos ajudado, Deus, tanto, Senhor, nessa caminhada, Deus. Muito obrigado, Pai, no nome de Jesus, por esse suporte do mundo físico. Obrigado, Deus, por esse suporte no mundo espiritual, Pai. Esses irmãos, Senhor, que estão aqui conosco, Pai, por cada sorriso, Deus, por cada abraço, Deus, por cada cumprimento, Deus, eu quero Te louvar, Pai, eu quero Te celebrar, Deus, por isso, Pai. Obrigado, meu Deus, em nome de Jesus, por cada palavra de incentivo, Deus, eu quero Te celebrar, Pai, no nome de Jesus, eu quero Te agradecer. Obrigado, Deus, por cada passo, Deus, que o Senhor nos ajuda, Pai. Oh, Deus, nessa caminhada cristã, Pai. Obrigado pelo pão, oh, Deus, que nós temos comido, pelo maná, Deus, que tem nos fortalecido na nossa caminhada, Pai. Oh, Pai, muito obrigado, Pai, em nome de Jesus, porque todos os dias o Senhor tem levantado a nossa cabeça, Deus, para que a gente possa estar olhando para o monte, porque só do monte é que vem o nosso socorro, só do Senhor é que vem a nossa provisão, Pai. Nós queremos, Deus, Te agradecer por isso, Deus. Oh, Pai Santo, Pai querido, porque todos os dias, Pai, em todos os momentos, Pai, quando nós chegamos, Pai, diante da Tua presença, quando nós chegamos, Pai, diante do Senhor, o Senhor tem, Pai, o Senhor tem, Pai, nos encorajado, Deus, o Senhor tem dito, Deus, para cada um de nós, oh, filho, não temas, oh, filho, segue adiante, falta só mais um pouquinho, porque logo, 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 logo já está chegando o tempo da redenção, o tempo em que virá o Filho do Homem, tempo que virá o Redentor, oh, para buscar o Seu povo, para buscar a Sua igreja. Muito obrigado, Deus, muito obrigado, Pai, no nome de Jesus, por cada lágrima, Deus, que o Senhor permite que nós derramamos, Deus, na Tua presença, Pai, e cada lágrima, Deus, muitas vezes serve de alívio, Senhor, serve, Pai Santo, oh, Pai Santo, de, oh, Deus, momento, Senhor, de a gente poder nos aliviar diante de Ti, Pai, serve muitas vezes de refrigério para as nossas próprias almas, Pai, muito obrigado, Pai, em nome de Jesus. Deus, recolhe, Pai, nossas lágrimas, Deus, Pai, diante da Tua presença, Deus, oh, Senhor, como um cheiro suave, como um incenso, recolhe nossas lágrimas, Deus, como adoração diante da Tua presença, Pai, no nome de Jesus Cristo, Deus, cada pessoa, Deus, que nos acompanha, Deus, seja onde for, Pai, eu declaro, Deus, que esse ano, Deus, de 2021, Pai, seja um ano de encorajamento, seja um ano de renovo, seja um ano de restauração, seja um ano de recomeço, Pai, que até mesmo, Deus, aqueles que disseram, não, não quero, não vou mais, Deus, que eles possam, Deus, estar recomeçando, Pai, na Tua presença, Pai, em nome de Jesus. Aqueles que até mesmo disseram, não quero mais Cristo, que eles possam estar olhando para Ti, Senhor, e dizendo, Senhor, e reconhecendo nas suas vidas que o Senhor é o melhor negócio, que o Senhor, Deus, é o melhor caminho, que o Senhor é a melhor direção. Muito obrigado, Pai, muito obrigado, Deus, em nome de Jesus, porque todos os dias, Deus, o Senhor tem nos feito entender que só o Senhor tem palavras de vida eterna, só o Senhor tem palavras, Senhor, de renovo para as nossas vidas,
que só o Senhor, Deus, é aquele que renova as nossas forças, porque aqueles que esperam no Senhor, o Senhor renovará as suas forças, Pai. E todos os dias, Deus, nós nos sentimos, Pai, renovados, Pai, diante do Senhor. Muito obrigado, Deus, muito obrigado, Pai. Muito obrigado, Pai, no nome de Jesus, por todos os dias, Deus, ouvir nossas orações, Deus, muitas vezes de lamentações, Pai, muitas vezes, Deus, de choro, Pai, muitas vezes mais choro do que clamor, mas eu te agradeço, Deus, porque o Senhor nunca tem enjoado, Deus, daquilo que nós falamos para Ti, mas o Senhor, Deus, carinhosamente, Deus, o Senhor, amorosamente, Deus, tem ouvido e tem recebido as nossas orações. E como um bom Pai, muitas vezes Deus tem estendido suas mãos para as nossas vidas, Pai. Oh Deus, muito obrigado, Pai, em nome de Jesus. Porque Deus, enquanto muitas pessoas, Deus, muitas vezes nem tem tempo para nós, mas lá está o Senhor com os ouvidos inclinados a ouvir o nosso louvor, o nosso clamor. Muitas vezes, Deus, oh Pai Santo, a nossa alegria colocada diante do Senhor. Muito obrigado, Pai, no nome de Jesus. E nós, Deus, queremos desejar, Pai. E nós, Deus, queremos declarar, Senhor, para todas as pessoas, Deus, de todos os lugares, Senhor, dos quatro cantos do mundo, Deus, nós queremos desejar, Senhor, para todas as pessoas, um feliz ano novo, Deus, com o Senhor Jesus. Um feliz ano novo, Deus, com o Senhor, Pai. Oh, Deus, conduzindo, Deus, a cada dia, Pai, no nome de Jesus Cristo. Nós queremos celebrar, Senhor, nessa hora, Senhor. Aleluia. Oh, Pai Santo, glorificando ao Senhor. E nós queremos Te aplaudir, Pai. Oh, Senhor, nós queremos, Senhor, começar o ano, Senhor, aplaudindo o Teu santo nome. Nós queremos, Senhor, muito mais, mais forte, querido Deus, Senhor Jesus, mais forte ao Senhor. Porque Ele tem feito por aquilo que, com certeza, Ele ainda vai fazer. Amém, querido? Do Senhor Jesus, que o amor de Deus, nosso Pai, que a comunhão inseparável do Espírito Santo de Deus esteja contigo. Aleluia.
e ela permaneça contigo todos os dias da tua vida, em nome de Jesus Cristo. Tua mão ao alto da tua cabeça será como óleo precioso descendo sobre as suas vestes, em nome de Jesus. Graças a Deus. E nós vamos continuar agradecendo ao Senhor, em nome de Jesus. Te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar. Te agradeço, Jesus, te agradeço. Eu te agradeço, te agradeço. Irmãos, um feliz ano novo, feliz 2021. Que esse ano, em nome de Jesus, nós venhamos ter mais da presença de Deus. E que nós venhamos celebrar os sonhos de cada um aqui nessa noite, para esse ano, amém? Glória a Deus. Deus abençoe a todos.